gente do céu, olha como é que tá a situação aqui de quem mora aqui na Limpa. Nós moramos aqui na Limpa e estamos cercados, estamos ilhados. A gente não tem bem dizer por onde passar mais, porque estão fazendo essa reforma aqui na geral do Ouvidor, aqui que dá acesso à Praia do Ouvidor e Praia do Rosa, da SC até as praias. E tá horrível, tá horrível. Não tem mais por onde a gente passar, porque as ruas estão todas esburacadas. Olha só, fica difícil até para filmar e falar, porque. O grupo é forte e a gente vai sair dessa, eu tenho certeza. Porque é muito buraco, é muito, muito. São crateras. Então tá bem difícil. É carro atolando a todo momento. As molas dos carros estraga tudo, porque é uns buracos assim que isso aqui acho que só de trator mesmo para passar aqui, para dizer, ah, tá bom de passar. De trator eu acho que é tranquilo. Porque de carro, pelo amor de Deus. Beleza, vai ficar bom, é preciso, é necessário, choveu, vamos dizer assim que sobre a chuva ninguém tem culpa, né? Choveu, choveu, vamos fazer o quê? Mas olha a situação, isso aqui devia, não sei, que nem agora não tá chovendo, devia ter aqui uma máquina da prefeitura dando uma ajeitada, né, pra melhorar um pouco a passada aqui dos carros, porque a vida não para, né, gente? A gente precisa trabalhar, a gente precisa pagar as contas e precisa andar de carro nas ruas pra poder ir até o trabalho, pra carregar, transportar as coisas. E não se vê um movimento aí, ó, tá tudo parado. Por exemplo, agora aqui, ó, podia ter um caminhão aqui largando umas pedras, alguma coisa aqui pra tapar um pouco esses buracos aqui, porque a população precisa sair, trabalhar e fazer as coisas, né? Então eu tô achando muito descaso aqui também da prefeitura de Garopaba. E não tão dando a preferência aqui, porque isso aqui é uma rua assim muito usada. É uma das ruas mais usadas de Garopaba, é o acesso Praia do Rosa e Praia do Ouvidor. Tem muita gente que mora aqui, que interliga a Garopaba com Imbituba ali pelo bairro Ibirakera. Então, poxa vida, é um desabafo a gente fazer isso, sabe? A gente tá feliz que tá sendo feito, mas tá complicado. Tá complicado porque uma coisa é quem não passa aqui, quem não tem a necessidade de passar, fica lá esperando na sua casa até tudo se terminar e tal. Mas a gente que precisa do dia a dia tá passando aqui, tá complicado. Tá complicado. Não sei o que que vai acontecer ainda assim, ó, porque já deu briga, as pessoas brigam ali porque daí um carro quer passar, o outro não deixa, o outro quer passar primeiro. Não tem uma fiscalização aqui. Deveria ter o tempo todo alguém aqui organizando o trânsito ali nos pontos mais críticos, mas não tem, não se vê isso. O que eles fazem é colocar uns cones lá no outro acesso pelo desvio ali do bairro da Limpa. Só que agora eu tô vindo por aqui para mostrar para vocês, mas depois na volta, quando eu vim, que eu tô indo trabalhar agora lá na Praia da Vigia, quando eu voltar, eu vou passar por ali, eu vou voltar ali pelo acesso da Limpa lá, pelo desvio que tem por lá, que sai lá na SC também. Só que assim, ó, lá tá pior do que aqui. Tá pior. Tá bem pior. Aqui ainda já largaram aqui, por exemplo, umas camadas de tipo uma brita, um semi-asfalto, sei lá o que que é isso aqui. E ainda não tem tanto barro aqui. Mas lá por outro lado, lá, misericórdia, lá tá pior. Lá tu tem que andar a 1 por hora. E ainda passa de vez em quando um carro maior, uma caminhonete, e te dá um banho de lama. Tá crítica a situação. Vamos torcer para que tudo se finalize logo, o mais rápido possível, isso aí, porque a população aqui do Campo Duna, do bairro Limpa, daqui do pessoal de acesso da Ibirakera, que tá todo mundo doido com isso.